Muito boa tarde, sejam bem-vindos ao programa Radar desta quarta-feira, dia 25 de fevereiro. Estamos ao vivo, direto aqui dos estúdios da TVE de Porto Alegre, para todo o estado do Rio Grande do Sul e do mundão também, porque esse programa pode ser assistido através do site da TVE, tve.com.br. Divulga aí para os amigos para assistir o Radar em qualquer parte do mundo. No programa de hoje, tu confere uma reportagem sobre culinária vegana e aqui no palco do Radar, o rock da rapaziada da Burdines. Vamos de som ao vivo. Muito legal, esse é o som da Burdines. Muito boa tarde, pessoal. Bom receber vocês no Radar de hoje. E aí, como é que tá? Tudo certo? Legal. A gente curtiu aí o Seu Problema, né, João? Que é o primeiro single da banda? Isso. Nosso primeiro single. E vocês já liberaram na internet, né? Como é que foi a gravação desse single? Tiveram a participação de alguém para ajudar vocês a produzirem? Sim, a gente gravou o single durante o ano passado, lançou ele no início de dezembro. A gente teve a ajuda do Jojo, o João Augusto Lopes, que ajudou a produzir o single. Pô, na real, ele é o produtor. É. Que é um cara que manja bastante de som, né? DJ, né? Baixista, toca em banda, né? Sabe muito. Excelente ser humano, o cara é... um cara muito gente boa também, né? E contribuiu bastante na hora da gravação. Você já tinha alguma experiência ou foi a primeira experiência de estúdio? Fale só um pouquinho que não tá saindo o áudio. Vamos aqui no meu aqui. Vamos aí. A gente não tinha muita influência. A gente tinha muita influência, mas ele nos ajudou a juntar todas elas, que a gente foi meio cru, assim. De aprender a cada um fazer a sua coisa, tipo, achar seu timbre, assim, mas nos ajudou muito. Às vezes é importante, né, um produtor pra dar uma sintetizada, o cara chega cheio de ideia no estúdio ali, né, e não serve tudo numa música só, de repente dá pra aproveitar em outras, né, João? E foi muito importante porque, inicialmente, a gente achou que ele fosse um cara que estivesse muito distante da gente, certo, assim, em relação às influências, mas com o tempo a gente viu que a gente tava muito errado, porque ele é um cara que tem conhecimento muito, claro, muito abrangente, assim. Quem manja de som acaba se adaptando também. Exatamente, né, e ele trouxe coisas
tem a mão dele nesse som, e isso é uma coisa muito importante, porque a opinião de alguém de fora, pra gente, foi muito importante. E acho que pra todas as bandas. Cara, se as maiores bandas do mundo tiveram produtores, né? Por que que vocês aí com 2 anos de banda não pode ter, né, cara? É evidente, é isso aí. Cara, durante o programa de hoje, daqui a pouquinho eu chamo vocês pra fazerem mais um som ao vivo aqui no Radar. A gente confere agora uma matéria sobre culinária vegana. Culinária vegana tem ganhado cada vez mais adeptos. Mais do que uma alimentação, ela é um estilo de vida. Nossa equipe foi saber um pouco mais sobre esse cardápio. Confere aí. Legal. Uma cozinha criativa que explora ao máximo os ingredientes vegetais. Na culinária vegana não tem nada de origem animal, nada mesmo. A culinária vegana ela é muito criativa, né? Porque como a gente foge do comum, da manteiga, do queijo, do ovo e, claro, da carne, né? A gente tem que inventar. Então, a gente faz molho de castanhas, né? A gente usa linhaça para fazer no lugar do ovo. Então, tem muitas, muitas variedades, assim, os temperos. A gente usa bastante ervas frescas, também os temperos em pó. Então, isso acaba variando muito o gosto, o paladar dos alimentos. A alimentação vegana é também um estilo de vida. Além da mudança alimentar, outros produtos também são evitados. É um estilo de vida, né, que a gente não quer mais maltratar os animais. Então, a gente abole o uso de qualquer item de origem animal, seja no almoço, no alimento, né, ou na roupa, nos cosméticos. Então, a gente tem esse cuidado de evitar qualquer item que venha de origem animal. O novo cardápio também altera o organismo. A Deise é vegana há 1 ano e 4 meses e emagreceu mais de 20 quilos. Mudança na alimentação, no corpo e no estilo de vida. Uma coisa que eu faço bastante, eu cozinho e chamo os meus amigos e eles às vezes não acreditam nas coisas, né? Tu usa couve-flor como base de torta, faz uma coisa parecida com hambúrguer de grão de bico, de lentilha. É tudo muito saboroso, se tu souber experimentar, né? Não tiver medo de experimentar, usar temperos e vai fazendo as combinações e vai se achando. A alimentação vegana também tem sido apresentada como uma opção mais saudável. O Guia Alimentar, produzido pelo Ministério da Saúde, ainda indica o consumo de carnes e derivados, mas cada vez menos. Todos os produtos de origem animal, sei que tem muitas pessoas que gostam, mas eles são altamente intoxicantes, né? Porque na realidade ele é um alimento morto, então ele gera células mortas dentro do corpo, que são toxinas. E os legumes, as verduras, as raízes, os grãos, são todos alimentos vivos e que vão gerar novas células vivas. Então, por isso que vai te dar mais energia, mais vida, mais tudo. Mas como toda alimentação, é importante fazer um prato balanceado e que inclua todos os nutrientes que o nosso corpo precisa. O que falta um pouquinho é o pessoal entender sobre como equilibrar o seu prato. As pessoas se tornam, às vezes, vegetarianas, veganas e acabam desistindo. Ah, é porque eu passei mal, porque eu fiquei anêmica, porque, né? Mas é porque ela não soube equilibrar o prato. Então, a gente tem que ter sempre um grão no prato, um cereal, na realidade, né? Que é o arroz, a aveia, o trigo, a cevadinha, são todos cereais. Então, eu escolho um para ter no prato sempre. Um feijão, porque o casamento do feijão e do arroz já é uma proteína completa. Então, eu já tenho a proteína só comendo arroz e feijão, né? E aí eu coloco um verde, coloco um amarelo, né? Que aí vem o verde são as folhas. Dentro do amarelo eu posso ter um legume ou uma raiz, a cenoura ou uma moranga. Então, se eu tiver esses elementos dentro do prato e sempre colorido, que é nas diferentes cores que estão as diferentes vitaminas, eu vou estar sempre me equilibrando, eu só preciso me preocupar com isso. Thank you.
programa Radar dessa quarta-feira, a gente está recebendo a banda Burdines, que está mostrando suas composições aqui no palco do Radar. João, como é que funciona a rotina de vocês, cara, de ensaio, de composição, de administração da banda? Vocês têm uma rotina, não têm uma rotina? A gente procura ensaiar o maior número de vezes por semana, assim, para estar tá com tudo certinho. Antes dos shows, geralmente, a gente ensaia bastante. E em relação às composições, a gente chega com as músicas mais ou menos prontas, assim. Só que daí, bah, cada um dá o seu toque, sabe? Existe a ideia principal, mas daí o Ball chega ali, bah, olha essa bateria aqui. Daí, bah, é isso aí que nós vamos fazer. O Ian chega ali também, o Dudu, e cada um vai dizendo, ah, vamos fazer isso aqui. E é bem democrático, assim, até porque eu acho que esse é o grande lance, cada um dar a sua ideia e poder contribuir o máximo possível. E vocês recentemente lançaram o single da primeira música que vocês apresentaram aqui, e a partir disso já tem outras composições para vocês lançarem um EP, um álbum? Como é que tá, Ian? Sim, a gente tá trazendo músicas novas pros últimos shows que a gente tem composto, que são bem diferentes das primeiras. E aí a gente está tendo essa discussão internamente, assim, se a gente vai gravar essas que vieram agora ou essas mais antigas pro nosso EP. E os shows, cara, como é que tá os shows aí da banda Burdines? Vocês fizeram uma série de shows aí no final do ano passado, né? Inclusive tocaram com duas bandas que se apresentaram aqui no Radar. Em dezembro a gente tocou com a Tess. Dezembro a gente teve, assim, bastante shows, um atrás do outro, assim, antes das férias. Daí agora a gente tá voltando, a gente vai tocar amanhã. Tocaram com a Roda de Pedestre, da banda também que se apresentou. Amanhã a gente vai tocar com a Rota. E dia 4 amanhã de março... no Clube Silêncio. No Clube Silêncio, às 10 horas. E a gente vai tocar 4 de março também no Divina Comédia com Arthur Heck. Antônio Reck, que é outro artista que também já teve aqui no palco do Radar duas vezes, aí mostrando. Um disco agora, esses dias, muito legal, vai ser um show legal. Que é um músico multi-instrumentista, né? Grava tudo ali, talentoso, trabalho dele. Cara, e vocês tiveram um pequeno problema no estúdio, ao qual deu o nome da banda, né? É uma história meio engraçada, conta pra gente aí, reparte aí com o público do Radar. Nosso amigo Guilherme Ball, quando completou 18 anos, ganhou dos pais dele um estúdio nos fundos da casa da avó dele. Só que faltou o isolamento acústico. Na Burdine. Na rua Burdine. A gente fez na Burdine. Daí eu tava naquela coisa assim, esperando a primeira pessoa reclamar pra economizar dinheiro e isolar e terminar a obra totalmente. Primeiro tava a fim de arranjar o problema pra depois resolver daí. A primeira pessoa que reclamasse, daí ninguém tinha reclamado. O vizinho já tinha elogiado, que curtia que a gente fizesse um som de tarde ali. Daí era, sei lá, domingo, 6 horas da tarde, a gente tá ensaiando, estoura o teto e o vizinho tocou 4 tijolos assim no teto. Daí acabou nosso ensaio, daí acabou o meu estúdio, daí agora tá aquela coisa de processo. Cara, é uma história muito diferente da maioria dos músicos que estão começando. Ele ter jogado alguns tijolos na gente, ele nos xingou. Ele nos xingou, nos ameaçou. Foi uma atitude bem rude da parte dele. Pô, vizinho, aí não, deixa os caras ensaiar aí, né, cara? Daqui a pouco... A gente tava tocando tão direitinho. Ainda falou que a música era ruim. De vocês aí, cara. Pessoal, quero agradecer a presença de vocês no Radar dessa quarta-feira. Boa sorte aí no show de vocês amanhã lá no Clube Silêncio. Boa sorte aí nos projetos musicais de 2015. Vamos curtir mais uma música para finalizar a participação de vocês. Vamos lá, a gente que agradece o Radar, um lugar que dá a oportunidade de vir uma banda aqui com bateria, baixo, guitarra, todos vocês. Amanhã no Clube Silêncio, pessoal, 23 horas a gente começa. Isso aí.
gente.